Lucas capítulo 8. Jesus cura uma mulher e uma menina. 40 Quando Jesus voltou para o lado oeste do lago, a multidão o recebeu com alegria, pois todos tinham ficado ali à espera dele. 41 Então chegou um homem chamado Jairo, que era chefe da sinagoga daquele lugar. Ele se jogou aos pés de Jesus e pediu com insistência que fosse até a sua casa. 42 Porque a sua filha única, de 12 anos, estava morrendo. Enquanto Jesus ia caminhando, a multidão o apertava de todos os lados. 43 Nisto, chegou uma mulher que fazia 12 anos que estava com uma hemorragia. Ela havia gastado com os médicos tudo o que tinha, mas ninguém havia conseguido curá-la. 44 Ela foi por trás de Jesus e tocou na barra da capa dele, e logo o sangue parou de escorrer. 45 Aí Jesus perguntou: quem foi que me tocou? Todos negaram. Então Pedro disse: Mestre, todo o povo está rodeando o Senhor e está apertando. 46 Mas Jesus disse: alguém me tocou, pois eu senti que de mim saiu poder. 47 Então a mulher, vendo que não podia mais ficar escondida, veio, tremendo, e se atirou aos pés de Jesus. E, diante de todos, contou a Jesus porque tinha tocado nele como havia sido curada na mesma hora. 48 Aí Jesus disse: minha filha, você sarou porque teve fé. Vá em paz. 49 Jesus ainda estava falando, quando chegou da casa de Jairo um empregado, que disse: seu Jairo, a menina já morreu. Não aborreça mais o mestre. 50 Jesus ouviu isso e disse a Jairo: não tenha medo, tenha fé, e ela ficará boa. 51 Quando Jesus chegou à casa de Jairo, deixou que Pedro, João e Tiago entrassem com ele, além do pai e da mãe da menina, e mais ninguém. 52 Todos os que estavam ali choravam e se lamentavam por causa da menina. Então Jesus disse: não chorem, a menina não morreu, ela está dormindo. 53 Aí começaram a caçoar dele porque sabiam que ela estava morta. 54 Mas Jesus foi, pegou-a pela mão e disse bem alto: menina, levante-se. 55 Ela tornou a viver e se levantou imediatamente. Aí Jesus mandou que dessem comida a ela. 56 Os seus pais ficaram muito admirados, mas Jesus mandou que não contassem a ninguém o que havia acontecido. 1 Crônicas capítulo 1. Os descendentes de Adão. Um Adão foi pai de Sete, Sete foi pai de Enos, Enos foi pai de Cainã, duas Cainã foi pai de Malalel, Malalel foi pai de Jared. 3 Jared foi pai de Enoque, Enoque foi pai de Matusalém, Matusalém foi pai de Lameque, 4 Lameque foi pai de Noé. Noé foi pai de 3 filhos, Sem, Cã e Jafé. Os descendentes dos filhos de Noé, 5 Os filhos de Jafé foram: Gomer, Magog, Madai, Javã, Tubal, Meseque e Tirás. Eles foram os antepassados dos povos que trazem os seus nomes. 6 Os descendentes de Gomer foram os povos de Asquenaz, de Rifate e de Togarma. 7 Os descendentes de Javã foram os povos de Elisá, da Espanha, de Chipre e de Rhodes. 8 Os filhos de Cã foram os antepassados dos povos que trazem os seus nomes, isto é, dos povos de Cuxi, Egito, Líbia e Canaã. 9 Os descendentes de Cuxi foram os povos de Seba, Avilá, Sabitá, Ramá e Sabiteca. Os descendentes de Ramá foram os povos de Sabá e Dedã. 10 Cuxi foi pai de um filho chamado Nimrod, que se tornou o primeiro grande conquistador do mundo. 11 Os descendentes de Egito foram os povos de Lídia, Anão, Leabe, Naftu, 12 Patrus, Casbu e Creta, de quem os filisteus são descendentes. 13 Os filhos de Canaã foram Sidon, o mais velho, e Et. Eles foram os antepassados dos povos que trazem os seus nomes. 14 Canaã também foi o antepassado dos Jebuseus, dos Amorreus, dos Girgazeus, 15 dos Eveus, dos Arquitas, dos Sineus, 16 dos Arvaditas, dos Zemareus e dos Amateus. 17 Os filhos de Sem foram Elão, Assur, Arpachade, Lud, Arã, Uz, Tu, Geter e Meseque. Eles foram os antepassados dos povos que trazem os seus nomes. 18 Arpachade foi pai de Selá, e Selá foi pai de Eber. 19 Eber foi pai de 2 filhos,
Um se chamava Peleg, porque no seu tempo os povos do mundo foram divididos. O nome do seu irmão era Joktan. 20 Os descendentes de Joktan foram os povos de Almudá, Selef, Azar Mavé, Gera, 21 Adonirão, Uzal, Dipla, 22 Obal, Abimael, Sabá, 23 Ofir, Avila e Jobabe. Os descendentes de Sem. 24 A linha de famílias de Sem a Abrão foi a seguinte: Sem, Arpachad, Selá, 25 Eber, Peleg, Reu, 26 Serug, Naor, Tera, 27 e Abrão, também conhecido como Abrael. Os descendentes de Ismael. 28 Abraão foi pai de dois filhos, que se chamaram Isaac e Ismael. 29 Os filhos de Ismael foram os chefes de 12 tribos. Nebaiote, o seu filho mais velho, Kedar, Adbeel, Migbição, 30 Misma, Dumá, Massá, Hadad, Temá, 30 Injetur, Nafis e Kedemá. 32 Abraão teve uma concubina chamada Ketura, e ela lhe deu 6 filhos. Os nomes deles foram Zimran, Joksan, Medna, Midian, Esbac e Sua. Joksan foi pai de 2 filhos, Sabá e Dedan. 33 Midian foi pai de 5 filhos, Efa, Éfer, Enoque, Abida e Elda. Os descendentes de Esaú. 34 Isaac, filho de Abraão, foi pai de 2 filhos, Esaú e Jacó. 35 Os filhos de Esaú foram Elifaz, Reuel, Jeus, Jalã e Corá. 36 Elifaz foi o antepassado das seguintes tribos: Temã, Omar, Zefo, Gaitã, Kenaz, Timna e Amaleque. 37 Reuel foi o antepassado das tribos de Naante, Zera, Sama e Misa. Os primeiros moradores de Edom. 38, 42 Os primeiros moradores de Edom eram descendentes dos seguintes filhos de Seir: Lotã, que foi o antepassado dos grupos de famílias de Ori e Omã. Lotã tinha uma irmã chamada Timna. Sobal, que foi o antepassado dos grupos de famílias de Alvã, Manate, Ebal, Sefoiomã. Zibeão, que foi pai de 2 filhos, Aias e Anã. Aná foi pai de Dizon, e Dizon foi o antepassado dos grupos de famílias de Anrão, Esbã, Itrã e Querã. Ezer, que foi o antepassado dos grupos de famílias de Bilã, Zavã e Jacã. Dizã, que foi o antepassado dos grupos de famílias de Uz e Arã. Os reis de Edom. 43, 50 Os seguintes reis governaram a terra de Edom, um depois do outro, no tempo em que Israel ainda não tinha rei. Belá, filho de Beor, da cidade de Dinaba. Jobabe, filho de Zera, da cidade de Bosra. Uzã, da região de Temã. Hadad, filho de Bedad, da cidade de Avite. Ele derrotou os midianitas numa batalha na terra de Moabe. Salá, da cidade de Masreca. Saul, da cidade de Riobote do rio Eufrates. Baalna, filho de Atbor. Hadad, da cidade de Pau, o nome da mulher dele era Metabel, filha de Matred e neta de Mizabe. 51 O povo de Edom estava dividido nas seguintes tribos: Timna, Alva, Getete, 52 Ulibama, Ilá, Pinon, 53 Kenaz, Temã, Migbissar, 54 Magdiel e Irão. 1 Crônicas capítulo 2. Os descendentes de Judá. 1 Jacó foi pai de 12 filhos: Ruben, Simeão, Levi, Judá, Issacar, Zebulon, 2 Dan, José, Benjamim, Naftali, Gad e Aser. 3 Judá foi pai de 5 filhos ao todo. A sua mulher cananeia, que se chamava Batsua, lhe deu 3 filhos: Er, Onã e Selá. Er, o filho mais velho, era tão mau que o Senhor Deus o matou. 4 Tamar, a nora de Judá, lhe deu mais 2 filhos: Pérez e Zera. 5 Pérez foi pai de 2 filhos: Esron e Amu. 6 Zera foi pai de 5 filhos: Zirim, Etã, Emã, Calcol e Dará. 7 Acar, filho de Carmi, um dos descendentes de Zera, trouxe desgraça para o povo de Israel, por ter ficado com coisas conquistadas na guerra, as quais haviam sido dedicadas a Deus. 8 Etã foi pai de um filho chamado Azarias. Os antepassados do rei Davi. 9 Hezrom foi pai de 3 filhos: Jerameel, Rão e Caleb. 10 Rão foi pai de Aminadab, e Aminadab foi pai de Nazon, um dos chefes da tribo de Judá. 11 Nazon foi pai de Salma, e Salma foi pai de Boaz. 12 Boaz foi pai de Obed, e Obed foi pai de Jessé.
13 Jessé foi pai de 7 filhos, que foram os seguintes, por ordem de idade: Eliabe, Abinadab, Simeia, 14 Netanel, Radai, 15 Ozem e Davi. 16 Jessé também foi pai de 2 filhas, Zeruia e Abigail. Zeruia teve 3 filhos, Abisai, Joabe e Azael. 17 Abigail casou com Jeter, que era descendente de Ismael, e eles tiveram um filho chamado Amasa. Os descendentes de Hezrom. 18 Caleb, filho de Hezrom, casou com Azuba, e eles tiveram uma filha chamada Jeriote. Ela teve 3 filhos, Jezer, Sobab e Ardon. 19 Depois da morte de Azuba, Caleb casou com Efrata, e eles tiveram um filho chamado Ur. 20 Ur foi pai de um filho chamado Uri, e teve um neto chamado Bezalel. 21 Quando Hezrom tinha 60 anos de idade, casou com a filha de Maquir, a irmã de Gileade. Eles tiveram um filho chamado Segub. 22 E Segub foi pai de um filho chamado Jair. Jair governou 23 cidades na região de Gileade. 23 Mas os reinos de Jezur e Arã conquistaram 60 cidades dali, incluindo as aldeias de Jair e a cidade de Kenat e os seus povoados. Todas as pessoas que moravam ali eram descendentes de Maquir, o pai de Gileade. 24 Depois que Hezrom morreu, o seu filho Caleb casou com Efrata, a viúva do seu pai. Eles tiveram um filho chamado Azur, que fundou a cidade de Tecoa. Os descendentes de Jerameel. 25 Jerameel, o filho mais velho de Hezrom, foi pai de 5 filhos. Ram, o mais velho, Buna, Orem, Ozem e Aias. 26, 27 Ram foi pai de 3 filhos, Maas, Jamim e Eker. Jerameel teve outra esposa, uma mulher chamada Tara, e eles tiveram um filho chamado Onã. 28 Onã foi pai de 2 filhos, Samai e Jada, e Samai também foi pai de 2 filhos, que se chamavam Nadab e Abizur. 29 Abizur casou com uma mulher chamada Abiail, e eles tiveram 2 filhos, que se chamavam Aban e Molide. 30 Nadab foi pai de 2 filhos, que se chamavam Seled e Apaim. Seled morreu sem ter tido filhos. 31 E Apaim foi pai de Ize, Ize foi pai de Cezã, e Cezã foi pai de Alai. 32 Jada, o irmão de Samai, foi pai de 2 filhos, que se chamavam Jeter e Jonatas. Jeter morreu sem ter tido filhos. 33 E Jonatas foi pai de 2 filhos, Pelete e Zaza. Todos esses foram descendentes de Jerameel. 34 Cezã não teve filhos, só filhas. Ele tinha um escravo egípcio que se chamava Jara. 35 Cezã deu uma das suas filhas em casamento a Jara. Eles tiveram um filho, que se chamava Ataí. 36 Ataí foi pai de Natã, e Natã foi pai de Zabade. 37 Zabade foi pai de Eflau, e Eflau foi pai de Obed. 38 Obed foi pai de Jeú, e Jeú foi pai de Azarias. 39 Azarias foi pai de Elis, e Elis foi pai de Eleasa. 40 Eleasa foi pai de Sisamai, e Sisamai foi pai de Salum. 41 Salum foi pai de Jecamias, e Jecamias foi pai de Elisama. Outros descendentes de Caleb. 42 O filho mais velho de Caleb, irmão de Jerameel, se chamava Messa. Messa foi pai de Zif, Zif foi pai de Maressa, e Maressa foi pai de Hebron. 43 Hebron foi pai de 4 filhos, Corá, Tapua, Requém e Sema. 44 Sema foi pai de Raão e avô de Jorqueão. Requém foi pai de Samai. 45 Samai foi pai de Maon, e Maon foi pai de Betzur. 46 Caleb tinha uma concubina chamada Efa, e ela lhe deu mais 3 filhos, Arã, Mosa e Gazês. Arã também foi pai de um filho chamado Gazês. 47 Um homem chamado Jadá foi pai de 6 filhos, Regem, Jotão, Jezã, Pelete, Efa e Saaf. 48 Caleb tinha outra concubina, chamada Maacá, que lhe deu 2 filhos, Seber e Tiranã. 49 Mais tarde ela teve mais 2 filhos, Saaf e Seva. Saaf fundou a cidade de Madmana, e Seva fundou as cidades de Matbena e Gibeá. Caleb também foi pai de uma filha chamada Aksa. 50 As seguintes pessoas também foram descendentes de Caleb. Ur foi o filho mais velho de Caleb com a sua mulher Efrata. Sobal, filho de Ur, fundou a cidade de Kiriat Jearim. 51 Salma, o seu segundo filho, fundou a cidade de Belém, e Aref, o terceiro, fundou Bet Gader.
52 Sobal, que fundou o Kiriat Jearim, foi o antepassado do povo de Arroé e de metade dos moradores de Minuot. 53 foi também o antepassado dos seguintes grupos de famílias que moravam em Kiriat Jearim: os Itritas, os Puitas, os Sumateus e os Misraels. Os povos das cidades de Zora e Estaol pertenciam a esses grupos de famílias. 54 Salma, o fundador de Belém, foi o antepassado do povo de Netofa, de Atarote Bet Joab e dos Zoreus, que eram um dos dois grupos de famílias de Manaate. 55, os grupos de famílias dos escrivães que moravam em Jabes foram os Tiratitas, os Simeatitas e os Sucatitas. Eles eram queneus que haviam casado com os Recabitas.